fazer a trilha do cipó lá do Morro do Moreno. Detalhe que a gente não sabe como é que faz, né? Não. Mas vamos fazer. Começar uma trilha, para estacionar o carro foi muito difícil. Muito difícil. Tem que chegar aqui cedo para poder estacionar direito. Aí a gente veio pela rua. Rua primeiro, a principal, depois pela ruazinha ali, ó, a terceira ponte. E viemos pelo muro da casa para subir. Bem, então esse é o início da trilha. Trilha do Cipó. A partir daqui eu não sei por onde passa. Já não sabe por onde vai. Buraco. Nós estamos descobrindo a trilha. Quando eu cheguei aqui em cima, eu pensei que a gente tava naquelas pedras ali, ó. Tem até um cara ali, bem na ponta. Vista aqui, fantástica, linda. Olha, a gente tem isso aqui do lado de casa, galera. É uma das mais divertidas trilhas. Sabe, você não morre de cansaço, é rápido, você tem um visual iradíssimo. E pertinho de casa, e a aventura, gente. Venham, por favor. A gente vem de lá, passa aqui em volta da torre de comunicação para chegar lá na canteirinha mais conhecida, né? Então, e a gente está descendo, vem de lá. Aí tem até um cavalinho bonitinho aqui. Gente.
tranquila, muito rápida. Uns 15 minutos a gente já tá lá embaixo. Bem rápida mesmo. O problema é só as pedrinhas, né? Então às vezes você escorrega, mas é mais plano. Não tem muita descida íngreme. Depois a gente deu a volta por cima, lá, Morro do Moreno, acesso sul, preserva. E viemos por aqui. Então, aqui termina a trilha. Se der pra gente filmar o farol, a gente vai filmar. Se não der, fica pra uma próxima. Deixa eu dar uma filmadinha. Que tem uns negocinho, né, uns desenhinhos de cordas, nozinhos, tudo desenhadinho. Ah, esse aqui bonitinho. Foi aventureiro esse passeio? Foi divertido? Da Bahia, não, do Espírito Santo. Legal. Show da bola. E o passeio fica para este ano.